aqui também. Mais respeito pro povo, lucre. Bom escola, hospital, lucre. Segurança no mundo, lucre. Um abraço pro segundo, lucre. No cargo, tudo que tu lucre. Lucre, luz, 100%, lucre. Lucre, muda a sociedade, lucre. Má bondade com amizade, lucre. Não tem que gritar alto, eu percebi que aqui lucre. Trabalha naquele chefe do lado. E eles estão um bocado triste pra morrer. Uma população grande que queria ser nada. Mas só que ainda tem nada fácil pra morrer. Minha chefe, mas ele é que tem nada fácil, mas o governo nunca se atapou. O governo nunca se atapou, é que tinha dinheiro para o combustível para cá trazer água. Já é por isso que não sei sem água ali. Mas pronto, a mim isso é triste para morrer com essa tabela. Mas a mim, de qualquer maneira, me está desarraço na minha vida. Mas morrer, a mim está comprando por ali. Há pessoas que podem comprar 50, mas há pessoas que cada tem nem 20 para não comprar metade. Só que não pergunta, ele só pergunta, o único que passa para que a situação seja vista.